Estamos a menos de um mês da posse do presidente eleito Jair Bolsonaro. O novo governo vem sendo desenhado com a divulgação dos nomes que comporão o ministério. O primeiro a ser confirmado antes mesmo da eleição de Bolsonaro foi o economista Paulo Guedes, um ultraliberal que fez carreira no mercado financeiro, chamado pelo próprio Bolsonaro de Posto Ipiranga. Uma forma de definir Guedes como um mentor, um guru com todas as respostas para a economia. Mas o que podemos esperar da política econômica deste governo? Eu vou conversar com o professor do IBMEC, Márcio Salvato, que é doutor em economia pela Fundação Getúlio Vargas e coordenador do curso de economia do IBMEC. Bem-vindo, professor. Olá, tudo bem? Márcio, qual, na sua opinião, quais serão os principais desafios que esse governo de Jair Bolsonaro vai enfrentar a partir de 1º de janeiro de 2019? Aqueles que são imediatos? Eu diria que são duas linhas de problemas, a parte de é, econômica, por certo, recuperação da economia brasileira. É, então alavancar crescimento, atrair novos investimentos o problema de déficit fiscal e um outro de natureza política que eu estou dizendo sobre as reformas necessárias as reformas que a gente discute há algum tempo e que o governo está querendo acelerá-las é, tem todo um trâmite, um todo um prazo para mexer com, com o Congresso Nacional e essa questão de negociação política ela precede o problema então é, é um grande uma grande questão que o novo governo vai ter que, que tratar mesmo porque ele não tem experiência nisso e talvez ali vai ser o grande entrave hum. é, na, na, na questão política mas Isso. quando nós uh, estamos falando da questão política nós estamos falando de matérias que vão afetar as decisões na área da economia. Exato. Não é? Então, é, o que a gente sabe, a primeira grande questão é, para o Estado, para o governo federal, é o ajuste fiscal. Exato. Não é isso. É, é, como é que você vê as sinalizações que são feitas em relação a isso? A gente pode começar dando um passo atrás, né? ver o próprio Temer, que também começou a, a discutir essa, essa problemática. É, o próprio Henrique Meirelles tinha uma pauta como essa, que era o ministro da Fazenda anteriormente, e, em fazer um, um ajustamento fiscal e agora é, isso volta para a pauta forte novamente. Eu só queria lembrar que esse é um, é um problema tão relevante para este momento. Porque o déficit fiscal nos últimos anos ele continua muito grande, e déficit fiscal acumulado significa crescimento da dívida pública. A trajetória de crescimento da dívida pública brasileira está atingindo patamares acima já de 80% do PIB, e como o, o processo de, de, que a gente chama de, de, de tratamento dessa dívida, que é pagamento de serviços dessa dívida, é caro no Brasil comparativo com o internacional. É, esse patamar de endividamento é, é grave, há de se dizer, o problema da Grécia. Grécia começou com, com essa trajetória e levou os problemas que a gente viu em 2010. Então a gente está com um problema assim, de déficit fiscal e tratar isso diz respeito. Tamanho do Estado, uso de recurso público, é, arrecadação, não abrir mão de arrecadação, é, Fazer com que nós tenhamos receitas iniciais, como processos de privatização, como o próprio Fernando Henrique fez lá é, em 1995, logo depois do, do Plano Real. Então, trazer volume de recursos iniciais para o caixa. Pode ser feito via privatização. Então, essas questões a gente vai ver uhum. trazendo agora, já no início do governo. Agora a gente ouviu muita coisa sobre essas questões como forma de enfrentar o, o, a questão do ajuste fiscal, o déficit fiscal do Estado. Uhum. É, e, e uma delas, só a título de exemplo, é que, que, que tem mais cara de simbólico do que qualquer outra coisa, que é a questão de reduzir o ministério, não é? a, primeira, a, a primeira grande sinalização da dificuldade que as, as relações políticas podem trazer para Exato. as decisões é, é, que são no fundo de, da área econômica, não é? por exemplo, fazer cortes nos ministérios foi assinado durante campanha. Ah, Bolsonaro disse que só teria 15 e já está em 22, 22. não é? como é que é, é, como é que você vê essa, o ajuste a mesma coisa as privatizações eu queria que você falasse um pouco disso não é desse desse desafio o que, que é real o que, que pode realmente ser enfrentado e é. como a questão política é um desafio por certo é, eu acho que é como você disse bem é, é um pouco simbólico essa questão de você ter menos ministério para tentar dar a impressão que eu consigo Governar um país com, usando menos recursos. Obviamente, tendo menos ministérios, a economia é pequena. Tem sim uma economia, mas ela é pequena. É, o problema é que toda vez que você tem um ministério a mais, você tem todo um segundo, terceiro escalão, é, vários cargos. Que não são eletivos que de pessoas que estariam ali, que sem é, concurso público, por exemplo, e, portanto, aí realmente você tem um, um custo que pode ser economizado. Mas a, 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 a grande título, ideia. Do, é, só a título de exemplo, a secret... a, o Ministério da Economia, o grande Ministério da Economia, terá seis secretarias. Exato. A, eu acho que a grande ideia que está vindo nesse número de ministérios menor não é exatamente o número de ministérios, mas é a criação de dois super-ministérios. É você concentrar todas as decisões de, decisões de indústria, de comércio parte de exporta, tratamento de exportações tudo no ministério junto com a economia então a economia planejamento indústria isso comércio funciona. tudo junto eu acho que sim sob a tutela de uma única pessoa para que a gente possa não fazer decisões contraditórias normalmente acontece isso né é a a dobra de funções dobras de decisões em vários ministérios isso acontecia e é, e é importante se você concentrar tudo em um só e a mesma coisa acontece na parte da justiça, com o Moro. Então, colocar sobre a tutela de um único ministro da justiça várias decisões, várias outras secretarias, você rebaixa os ministérios para secretarias e coloca tudo sobre a tutela de um único. E, e a sua opinião sobre a figura do Paulo Guedes? Né? Você está hum. aí dando o exemplo da secretaria da, da, do Ministério da Economia, que Sim. será. É, como eu mencionei no início muito poderoso terá so, é, sob ele seis secretarias não é das mais diversas vários ministérios estão virando um, um e ele que é uma figura que nunca é, é, trabalhou em gestão pública ele não tem experiência de gestão pública como é que você vê isso esse, é. esse desafio ele é um homem do mercado isso é um grande desafio para todos esses novos governos que estão entrando parece que é, a sociedade ela escolheu fazer alguma renovação, a gente tem que respeitar essa decisão da sociedade e, mas junto com isso vem um risco. O grande risco é que essas pessoas realmente não têm o trato ou o traquejo de, de, de política para poder negociar. Estão acostumado com outro embate, é um, um, um embate mais privado, é, que é, é uma outra tocada, um outro time de, de, de discussão, é, mas a, a ideia trazida é que pode se gerenciar de uma forma melhor, mais econômica, de modo que o tamanho do estado seja menor. É, eu acho que esse é um recado que veio das urnas, inclusive, ao, ao escolher esse tipo de, de, de pauta, esse tipo de, esse tipo de plataforma. É, eu respeito a decisão do, do, da, daqueles que, que votaram assim, mas esse é um ponto nevrálgico, né? Como decidir? Como como negociar isso, como não atropelar o momento, como saber, por exemplo, parece que o Bolsonaro vai colocar a questão da, da reforma de previdência fatiada. fatiada. Essa era a questão da Já falta. Já sinalizando a, a dificuldade em passar no Congresso. Exatamente, né? vendo que, tá, eu queria que a reforma fosse assim, mas desse jeito não vai e eu preciso de fazer uma economia de recursos agora. Então vamos aceitar algo menos agora e daqui a pouco a gente entra com tópicos que seriam tópicos mais complicados de negociação no, no primeiro estágio eu acho que é uma decisão inteligente é uma decisão diferente de uma decisão que vinha até anteriormente que era coloca tudo num pacote só e vamos ver o, o que ganhamos não vamos fatiar vamos ver se eu ganho tempo e, e depois os assuntos mais complicados a gente discute depois. Uhum. Você mencionou aí uh, um recado, o que você entende como um recado das urnas em relação a um Estado mais enxuto. Sim. É, eu, eu, eu fico sempre curiosa sobre é, essa questão do recado das urnas, o, o, como o brasileiro vê isso mesmo, e se não há é, nessa decisão uma contradição. É, na medida que nós temos um país de profundas desigualdades e a grande a enorme maioria da população considerando que um quarto da população é miserável não é? Isso são dados recentes do IBGE é, é um, um, a maioria da população é pobre bem pobre é, e que é um estado enxuto mas ao mesmo tempo pede a presença do Estado para segurança para a saúde para a educação para intervir, para, por moradia, por, enfim, para uma, uma série de demandas por conta dessa grande desigualdade. Quer dizer, é a saída. Eu acho que e democracia aí? é exatamente isso. A democracia foi, primeiro pensamos num tamanho de Estado maior para resolver esses problemas, e parece que a solução colocada não foi aprovada pela população, que pede agora um Estado é, mais enxuto para resolver os mesmos problemas. Eu acho que isso é democracia. É, não ficar satisfeito com a solução que foi colocada anteriormente. Eu não questiono isso, eu acho que a partir do momento que da urna saiu um, um novo presidente, ele é presidente de todos, não é presidente dos mais pobres, não é presidente dos mais ricos, ele é presidente de todos a partir de, de janeiro. Então é um respeito que a gente tem que ter às urnas, é, é uma verdade. É, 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 assim é a democracia e assim foi nos governos no, no anteriores, a sociedade hum. respeitou isso. Assim deve acontecer agora também um respeito ao resultado da urna. O que eu vejo é que a proposta de solucionar os mesmos problemas foi diferente, plataformas diferentes. Então, o embate político de como resolver o mesmo problema, que é diferente. Então, é, o problema continua existindo, como continuava sendo um país miserável com o governo anterior. Então, é que tinha uma proposta de ser mais próximo. A uma população mais pobre, é que tinha uma proposta de ser mais intervencionista, certo? Então, mas o problema existia, continuou existindo, e eu diria que depois de quatro força, anos. Isso sim, né? mas é, houve uma evolução social claro, né? de, de sim, uma mas parcela eu, da sociedade. E o que eu ia ia complementar é que daqui a quatro anos o país continuará com um nível de pobreza elevado. Não se resolve isso em quatro anos. Como não se resolveu em todo o nosso período de democracia, digamos, de, de Plano Real de Estabilidade para cá, de 94 uhum. para cá, a gente oscilou nisso, melhoramos um, indicadores de pobreza, depois perdemos novamente, depois melhoramos novamente, e a partir de 2013, 2014 para cá. Pioramos novamente Sim. nas condições de pobreza. Então, que quer dizer... É cíclico, dizer, né? É cíclico Agora, com essa é, questão. É, então, é, é uma que... nova plataforma ah, apenas de, de, de como a, a, a atentar a este problema, não se nega ao problema, mas de como resolvê-lo. Agora, na sua opinião, uhum. uh, um Estado enxuto é capaz de enfrentar o, esse, esse que é o nosso grande problema, o nosso maior problema, não é? que é esse fosso... Eu... Social, né? Sim. De eu, renda. Eu, eu defendo que a, a solução desse problema pode ser vista de dois, duas maneiras. É, eu, eu trabalho nessa temática, tem artigos nessa temática para discutir o seguinte: como é que se reduz pobreza? Duas maneiras: crescimento ou desigualdade. São as, os, as duas hastes onde você vai trabalhar isso. Ou eu faço com que o país acelere o crescimento, e isso traz para o mercado, várias pessoas aumenta a renda de todo mundo e, portanto, reduz também a pobreza, a pobreza. Ou eu faço com que a desigualdade reduza e, portanto, fazendo com que os mais pobres eles cresçam mais do que os mais ricos. E, portanto, você trabalha também na questão da pobreza. Ou um mix das duas coisas. Eu acho que a proposta que vem a partir de agora é tentar fazer aceleração de, desse crescimento. Então você crie uma plataforma de que o governo não tem dinheiro suficiente neste momento para alavancar o crescimento. Eu preciso de ter política, eu preciso de ter é, é, risco país menor para atrair novos investimentos e o setor privado ele ter mais condições, mais liberdade para crescer nesse primeiro momento, para que aí sim você tape o primeiro buraco via crescimento de redução de pobreza e aí em segundo instante ou concomitantemente resolver o problema de desigualdade e é... Eu não vejo, por exemplo, que vai acabar com um programa que é um programa de Bolsa Família. Não se discute uhum, isso. Eu acho uhum. que isso vai Agora, continuar, é necessário, escutava, é um programa que veio uhum. para ficar. A gente escutava no, no final da década de 70, início da década de 80, a história de que era precisava fazer, crescer Cresceu o bolo, para depois, depois dividir. dividir. Será que nós vamos continuar fazendo isso? É interessante, né? A, a década de 70 a gente discutiu exatamente isso e crescemos a taxa de mais de 10%. É, ao mês, era a China da época, Bom, era o Brasil, né? e a distribuição de renda piorou, mas ela piorou muito mais por causa da década de 80. A década de 80 nós temos, tivemos uma instabilidade de preços muito grande, e instabilidade de preços muito grande gera muita desigualdade. isso, a desigualdade cresceu muito mais foi na década de 80. E, e mesmo, por exemplo, com depois que a gente passou na, dec, na década de 90, Fazendo a estabilidade econômica, primeiro a gente piorou a situação, que era a situação de, de, de pobreza piorou, ou a desigualdade piorou, para depois a gente tra trabalhar nessa questão é, meados do, da primeira década uhum. do, do, dos anos 2000. Então, é isso vai e volta. Uhum. O problema é que o governo está sem dinheiro agora. Se ele não tem dinheiro para fazer isso. É, é muito mesquinho, inclusive, da minha parte, de colocar de novo no peso de toda a sociedade que o governo possa ser a mola propulsora disso. Este momento exige que a iniciativa privada seja a mola propulsora do crescimento. Esse é o, é o que nós Mas temos para esse momento. Mas fazer a iniciativa privada agir? Ela né? age, basta você permitir que ela tenha que, uma estabilidade... O que será necessário o governo fazer para que ela aja? você tem que fazer com que o business, né, o negócio ele seja mais atrativo. para ele ser mais atrativo você tem que reduzir a burocracia, você tem que ter um país estável, você tem que ter reforma Ela... tributária tem que fazer. sim, é uma das questões que vai ser discutida, acho que está na pauta até a próxima. o nosso sistema tributário ele é complicado, exige muito custo para as empresas porque para fazer um cálculo simplesmente de quanto que eu tenho que pagar de ICMS, eu preciso de um setor grande dentro uhum. de uma empresa que é um negócio complicado. É necessário a gente tocar nisso, A, a regras de imposto tem que ser simplificadas. Acho que esse é um caminho para fazer com que o empresário ele se senta, eh, sinta motivado, incentivado a, a alocar recursos em produção e aí vem emprego, uhum. e aí vem com emprego renda, com renda, consumo. O caminho é esse. Agora, nós falamos de reforma tributária há décadas, né? E não Sim. é feito. Complicado. Não foi feito por nenhum dos governos anteriores. Você acredita que esse, esse governo vai fazer? Ele não, tem não um... acredito que ele tenha tanto fôlego para fazer uma reforma tão profunda. Eu acho que é, é o primeiro governo que está se propondo a, a sentar uhum. nessa temática. Mas é uma temática que não se resolve com uma, uma pancada apenas. Uhum. Tem Do... que ter uma discussão muito grande e a, e a discussão com o Congresso. De quais setores, eu vou, vou pr primeiro cortar privilégios. Tem muitos setores que existem privilégios tributários, enquanto outros não. É, então, o governo faz isenções para um e, e, e para outros o imposto é mais alto. Então, esse tipo de regra gerou um, um bolo tão, tão complicado de ser resolvido que vai exigir tempo, eu acho, para resolver. O senhor mencionou aí a, a, a questão do emprego como uma consequência desse, desse processo. Espera-se, então, um nível melhor, é, maior de empre, empregabilidade. Não é? Isso. E a questão da qualidade do emprego? Porque nós tivemos uma Importante. reforma não é, que, é, que mexeu... É, com, é, com a CLT depois de décadas e uh, existe nós tivemos notícia uh, essa semana, uh, exatamente nessa quarta-feira de uma informalidade crescente né, um, um aumento aí de 2 milhões de, uh, de pessoas no mercado informal e uh, o que, que isso representa para o país, inclusive para recolher não é tributos Acho que são, são duas coisas aqui. Primeiro, o aumento da informalidade. Não se pode atribuir ainda a reforma da, da, da questão trabalhista para esse aumento de informalidade. Na verdade, a culpa de aumento de informalidade agora é o próprio retrocesso ao crescimento. É, vou explicar um pouquinho melhor isso. Quando a economia dá sinais de aquecimento, os primeiros postos de emprego que surgem são postos é, de trabalho mais informais. E a pessoa acreditar, vai abrir o seu próprio negócio, é o conta própria aumentando, é o uhum. sem carteira, só contrato de trabalho aumentando no início. E foi isso que aconteceu. Os, os últimos dados da, da PNAD sobre o mercado de trabalho têm apontado exatamente isso. O mercado formal ainda não aqueceu, mas o mercado informal está aquecendo. Esse é, o é a primeira onda de um processo de recuperação no mercado de trabalho. A segunda onda vem com o mercado formal. Então, não se pode acreditar a reforma da da, é, da questão trabalhista, essa questão de aumento de informalidade. Por outro lado, a o problema de informalidade já é um problema grande no Brasil, mesmo com a, com a legislação trabalhista que nós temos. E já existia, por exemplo, trabalho intermitente que não era regulamentado, e, e para que o trabalho intermitente acontecesse, era feito com contratos de trabalhos, ou seja, eram informais. Agora, permite-se formalidade. O que eu imagino é que essa reforma que está acontecendo na questão trabalhista é exatamente trazer para a formalidade alguns aspectos que já acontecem em informalidade contratos que já se exercem entre trabalhadores e empresas. É, só para o nosso tempo estar tá muito curto eu queria acelerar nós não podemos deixar de fora dessa discussão a, a promessa de privatizações que estão sendo feitas que já começa já começou num, num, já está em processo. No, no governo Temer e agora com Jair Bolsonaro segundo Paulo Guedes isso deve uh, ser bastante incrementado isso faz parte inclusive da formação dele e é, de não, mais mais uma formação liberal bastante liberal de defender uh, um estado mínimo e, e, e com isso as privatizações e ele menciona especificamente é, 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 privatizações como da Petrobras, ele menciona os bancos públicos uh, e isso é, um, enfim, isso é um assunto bastante delicado, Exato. inclusive para nós, no Brasil, que temos dois únicos bancos públicos, cinco uh, bancos que, que uh, atendem ao público, hoje em dia, tem uma concorrência muito baixa. Eu queria saber a sua opinião sobre isso, só para a gente finalizar essa conversa. Eu acho que a, a discussão de você fazer privatização estará. No tema, estará é, pilotando todas as pautas aí por um bom período. E a discussão é importante: a discussão é eu preciso mesmo de ter o Estado operando em áreas que a iniciativa privada pode operar e ela é eficiente? Essa é uma questão importante que todos nós temos que pensar. Por que a necessidade de você ter Estado em, em todas estas áreas? Precisamos mesmo de fazer isso? Eu pergunto. Correios precisa de ser realmente do Estado. Essa é uma questão importante. Existem já grandes operadoras que o fazem isso, onde eu poderia colocar competição nesse setor. Uhum. É, eu preciso mesmo de bancos de tamanho tão grande é, como acontece esse, os bancos públicos? É, se existem ofertas privadas é, no mercado, os bancos públicos têm realmente tentado baixar a taxa de juros para para a população ou ela opera com a taxa de juros padrão uhum. da economia? Mas Qual que é o papel privados, deles? Os bancos privados terão, vão operar ah, na, na forma como os bancos públicos hoje operam ah, no, no financiamento de moradia, Adorariam de fazer. agricultura, na, nos mesmos termos? Adorariam fazer, não fazem porque não são permitidos. Então existe legislação específica que define monopólio para algumas Gerenciar, operações de crédito. Gerenciar, por exemplo, o FGTS, isso, tudo isso o banco público, é, banco privado vai fazer bem? FGTS você pode ter perfeitamente situações como você tem empresas que gerenciam recursos de previdência, isso pode acontecer, então é, é não é difícil pensar em gerenciamento disso por, por outras empresas. Você tem, por exemplo previdência de funcionários públicos gerido por, por empresas privadas. É, é possível que esse tipo de coisa aconteça. É, mundo afora acontece isso. Então, é, eu não vejo que essa é uma temática tabu. Eu acho que a gente tem que estar preparado para entrar nessa temática e discutir até que ponto que a gente, enquanto população, admite fazer isso. Do meu ponto de vista, existe ganho de eficiência. Se existe ganho de eficiência, significa que aumenta o bem-estar da população. Eu estou olhando para a população como um todo e não apenas uma reserva de mercado para alguns. Nesse caso, só alguns ganham. Mesmo sendo ineficientes, estão recebendo salários exorbitantes em algumas dessas atividades que você me disse. Essa é a experiência no resto do mundo? De, Sim. de, de bancos públicos sumirem, desaparecerem? Do mercado. É, veja bem que você, quando tem é, grandes bancos públicos com... Com algumas funções de monopólio, gera pedaladas como a Dilma fez com a Caixa Econômica, por exemplo. É, essas coisas não podem ser permitidas. O, o, o Estado não pode se financiar em cima de um banco. É, quem é de uma geração um pouquinho mais longínqua, como eu sou, é, vai lembrar dos bancos é, públicos do, do estado de Minas Gerais, por exemplo, e de alguns outros estados, e que financiavam as legislações dos governos estaduais e geraram dívidas estaduais imensas até o dia que não dava mais. Tivemos que federalizar essas dívidas e privatizar os, os bancos estaduais. Professor, muitíssimo obrigada por vir ao mundo político. Obrigado. Eu conversei com o professor. Márcio Salvato, ele é professor de Economia do IBMEC, coordenador do curso de graduação de Economia, eh, e doutor em Economia pela Fundação Getúlio Vargas. Conversamos aqui sobre os prognósticos, as perspectivas ah, da política econômica do governo Bolsonaro. O mundo Político fica por aqui. Obrigada por nos acompanhar. E se você quer rever a entrevista, é só acessar o YouTube ou o nosso site. Você também pode interagir com a gente por e-mail ou pelo Twitter. Então, até a próxima.